Gente, vou mostrar pra vocês como é muito fácil fazer uma placa de mordida, placa de relaxamento, placa de bruxismo, usando a plastificadora, porque a parte mais difícil aqui que a gente tem que fazer com a resina já foi feita com a prensagem do acetato de 1,5, tá? Vou precisar agora de resina pó e líquido, né? E a coisa mais difícil é a curva de espinho, tá? E aí a curva de espinho, ela vai dar a conformação da mordida pra você fazer o bite, que é muito simples. Não sei pra vocês, é coisa fácil de fazer e dá pra fazer no seu próprio consultório. Essa paciente, ela não tem a curva de espinho, tá? Ela é uma C3, e aí quando eu coloco a curva de espinho, eu vou fazer o toque dos premolares que ela não tem. Ela toca só molar e anteriores, tá vendo? Onde falta toque, eu vou acrescentar resina.